Olá pessoal, tudo bem? Sejam todos bem-vindos. Muito obrigada aos novos inscritos e a vocês que têm compartilhado esses vídeos. Se você quiser interagir comigo, me dar sugestões de vídeos e acompanhar as matérias que eu escrevo diariamente ou pelo menos semanalmente para Esmeril, me acompanha lá pelo canal do Telegram. O link você encontra na descrição. Hoje eu vou afirmar peremptoriamente para você que o comunismo não tem absolutamente nada a ver com um sistema político possível para organizar a vida em sociedade. Não, comunismo é roubo. E quando eu falo comunismo é roubo, eu não estou simplesmente falando de apropriação e espoliação da propriedade. Eu não estou falando disso. Eu estou falando de roubo da própria alma. Então, aquilo que o comunismo começa a fazer quando ele se apropria de um bem de uma pessoa termina com o esmagamento da alma dessa pessoa, porque o que interessa ao comunismo é o desaparecimento total da individualidade, da iniciativa própria, de tudo que tem a ver com o brilho humano, de tudo que tem a ver com aquilo que torna o homem capaz de sobreviver à sua própria barbárie, ao seu lado animal. O comunismo é uma máquina de desalmar as pessoas. E se você acha que eu estou falando isso com base em teorias, você está muito enganado. Eu estou falando isso com base em exemplos concretos, exemplos históricos, dos quais a gente tem testemunhos. E é de um desses exemplos que hoje eu vou falar aqui. Bom, vocês sabem muito bem que o Stalin foi um verdadeiro genocida. Genocida é o cara que comete crimes contra a humanidade. O Stalin, ele produziu muitas vezes a morte de milhões de seres humanos de maneira praticamente planejada. E um dos exemplos mais conhecidos dessa prática do genocídio, que parecia que era um passatempo ali favorito do Stalin, mas não é algo unicamente dele, todo bom líder comunista em algum momento vai praticar um genocídio, foi a tragédia conhecida como Holodomor. Holodomor é uma palavra ucraniana que significa matar de fome. Alguns textos que a gente encontra por aí traduzem Holodomor por assassinar de fome, ou seja, o sentido do termo é fazer com que alguém morra de fome. E foi justamente isso que a União Soviética fez contra si própria. Sim, porque na época a Ucrânia, o país que a gente conhece como Ucrânia, era uma parte da União Soviética. Contudo, os fazendeiros ucranianos, ou seja, aqueles proprietários ou de pequenas porções de terra ou de porções um pouco maiores, mas todas as pessoas que tinham a sua própria terra e viviam do cultivo de grãos, todas essas pessoas, elas eram marcadas por um forte nacionalismo, porque elas tinham uma noção muito clara de propriedade privada e elas tinham noção total de que o seu modo de vida estava estritamente ligado ao fato de elas gerenciarem a sua propriedade e a sua produção da maneira que lhes parecia melhor, sem nenhum tipo de intervenção. Esse nacionalismo dos fazendeiros ucranianos, evidentemente, era um problema grave para a União Soviética, que naquela época tinha como meta fazer a propaganda do nacionalismo da União Soviética, né? Ah, não, todos os soviéticos são um. Nós não somos uma unidade formada por vários estados que têm suas culturas específicas que foram espoliados e anexados na marra. Não, não é isso, não. Nós somos uma grande confraria de pessoas ligadas pelo mesmo ideal. Enfim, essa era a propaganda que tinha, que estava sendo aí difundida na época. E os fazendeiros ucranianos, com seu nacionalismo, com seu orgulho das suas propriedades, com seu arraigamento às suas tradições, eram sim um problema para Stalin. E aí você tem uma política chamada de coletivização dessas propriedades. Na prática, o Estado comunista se apropriava dessas porções de terra dos ucranianos, dizendo que estava fazendo isso pelo povo, porque não, na verdade, esses caras, proprietários de terra, são os egoístas. Nós, o Estado, vamos criar aqui fazendas coletivas, todos vão trabalhar nela e nada vai ser mais de ninguém, tudo será de todos.
Contudo, a gente apenas entende o que aconteceu de fato quando a gente lê os registros produzidos por quem passou por aquela desgraça. Nesse livro aqui, Holodomor, o Holocausto Esquecido, não é tão esquecido assim, mas esse livro foi publicado pelo Miron Dolo, que na verdade é um pseudônimo para um dos poucos sobreviventes da Grande Fome da Ucrânia. Isso aqui foi publicado em 1985, foi um dos livros pioneiros para revelar um dos grandes genocídios praticados aí pelo comunismo, pela União Soviética. Nesse livro, ele relata detalhadamente tudo o que foi acontecendo, como é que os sovietes chegaram, como é que primeiro eles se apropriaram daqueles fazendeiros que tinham as porções de terra maior, porque eles precisavam se apropriar da casa das pessoas. E aí as pessoas simplesmente sumiam. E aí eles começavam a cultivar terra nesse esquema que tinha a ver com o plano quinquenal do Stalin. Só que não dava certo, não tinha produtividade. E ao mesmo tempo, na época, a União Soviética era um exportador de grãos. Ela dependia daqueles grãos. E a Ucrânia, nossa, você ter tido uma grande fome na Ucrânia é um contrassenso, porque é o lugar mais fértil daquela região. E a Ucrânia, as terras da Ucrânia eram o grande foco de fertilidade da União Soviética. Então, se o Stalin conseguiu, por meio de uma política de expropriação da propriedade, imposição de um método completamente disfuncional, que não gerava produtividade nenhuma e, ao mesmo tempo, fazia com que as pessoas se sentissem, vejam só esse conceito do Marx, né, completamente alienadas daquilo que antes era a sua própria vida. Esse método que não deu certo baixou completamente a produção. A produção foi baixando, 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 só que a União Soviética, ela dependia daqueles grãos para exportar, porque era a sua atividade principal econômica. Sabe o que que o Stalin fez? Quando tinha pouquíssimo grão, simplesmente para as pessoas poderem comer, ele pegou até o último, até aqueles que estavam sendo guardados para ressemeadura, para a próxima safra. Ele arrancou tudo aquilo para continuar aí conseguindo exportar e manter aí, alimentar, né, a população das grandes cidades, e levou todas aquelas pessoas à morte. Mas assim, as pessoas morreram de fome. Procurem por aí fotos, cliquem e digitem no Google Holodomor e ponham imagens. Vocês vão ver as fotos das pessoas que morreram de fome. É um negócio triste, sabe? Essa história é muito triste. E esse ano, a Vida Editorial publicou este relato aqui, escrito por um dos pouquíssimos sobreviventes daquela tragédia. Isso aconteceu entre 32 e 33, a grande fome que matou aí. Foi quase 4 milhões de pessoas que morreram de fome. Só que pessoas afetadas, chega até a 12 milhões de pessoas afetadas. E ele foi uma das vítimas dessa tragédia. Então ele narra exatamente tudo o que aconteceu, e ele era criança na época. Então ele teve de ver a sua família ser morta pelos bolcheviques. Ele viu a sua família perder absolutamente tudo que ela tinha. E nesse relato, quando a gente vai lendo capítulo por capítulo, você vai vendo que eles vão chegando de pouquinho, eles vão chegando devagarinho, e aí de repente eles vão se apropriando, e aí de repente eles vão se impondo, eles vão dizendo para as pessoas como as pessoas devem viver, eles vão dizendo para as pessoas que é uma grande honra ser nomeado para ser um funcionário do partido. E a pessoa que não aceita aquela honra é como se ela tivesse cometendo um crime. Então, uma pessoa não aceitar, de repente, colaborar com o partido era considerado traidor. Então era passível de crime de pena de morte. Então, assim, quando eu falo que o comunismo é roubo, não só da propriedade, mas até da alma, o que eu quero dizer é o seguinte: imagina você não poder nem dizer não. Diz: olha, desculpa, eu não quero participar disso. Não, não, você é obrigado. Ou você participa disso ou você morre. Tá? É disso que se trata. Por isso que a gente chama o comunismo de um regime totalitário. Como a gente lê na introdução dessa obra, o mecanismo destinado a promover tal transformação havia de ser a coletivização. Transformação do quê? Da maneira como se ia trabalhar a terra. Não mais por meio da propriedade privada, não mais fazendeiros cultivando a sua porção e gerando, tendo produtividade, vivendo daquilo e ainda gerando produto para ser exportado. Não, isso não servia. Tinha que coletivizar tudo para que tudo pertencesse ao Estado, e o espírito do empreendedor, do fazendeiro, que tinha na propriedade privada seu meio de vida, tinha que ser esmagado, porque esse era o problema ali para Moscou. As propriedades individuais de cerca de 20 milhões de lares camponeses deveriam se fundir num amálgama de aproximadamente 250 mil fazendas coletivas e estatais. A terra, o gado, os implementos agrícolas, em alguns casos, até mesmo as suas habitações, deveriam ser
tomados dos indivíduos e transferidos, em teoria, para a comunidade camponesa, mas de fato para o Estado. É de roubo que a gente está falando. O senhor Dolot, diz o autor que escreve a introdução, apresenta um retrato vívido da destruição e da confusão levadas a cabo pela coletivização forçada de sua vila natal. Ele era uma criança, ele viu tudo acontecer. E ele escreveu esse livro quando ele estava mais velho, misturando toda a sua pesquisa histórica do que aconteceu com as suas memórias realmente de infância, de quem testemunhou tudo aquilo e escapou por um triz. O seu quadro deve ser ampliado vários milhares de vezes para que se obtenha uma ideia do que estava acontecendo na União Soviética no decorrer daqueles anos. Um exemplo prático por uma testemunha ocular, acontecido numa região específica. Depois que você lê tudo isso, você tem que entender que isso aconteceu numa enorme região e que isso afetou milhões de seres humanos. Um poeta russo escreveu a respeito de Stalin: o alpinista do Kremlin, o destruidor da vida e o assassino de camponeses. Porque, na verdade, a pergunta que a gente depreende dessa obra é a seguinte: a política de Stalin foi motivada pela necessidade de extrair todo o grão disponível para alimentar as cidades e exportar, objetivo diante do qual a preservação das vidas de uns poucos milhões de camponeses foi tida como sem importância, ou foi também, como nosso autor indica, é isso que fala o autor dessa obra, uma tentativa deliberada de erradicar o nacionalismo ucraniano e de solidificar, assim, a dominação russa da União Soviética. As pessoas, quando elas perdem tudo aquilo que dá sentido às suas vidas, elas simplesmente desaparecem diante de si mesmas. E esse é o pior roubo que o comunismo opera. Esse aqui é um caso prático. Você que é professora de história, você que quer realmente entender na prática o que a gente quer dizer quando a gente fala que o comunismo é roubo, esse é um livro sensacional. Essa semana, vocês sabem, até amanhã, minha livraria está em promoção. Mas se você estiver vendo esse vídeo depois desse período, depois de 17 de maio, não deixa de procurar informações sobre o Holocausto, que não é mais esquecido, porque hoje em dia a gente está esperto. A gente sabe exatamente o que é que o comunismo faz conosco. Muitos de nós continuamos falando tudo isso constantemente para que cada vez mais pessoas entendam exatamente do que é que isso se trata. Leiam essa obra, você professor de história, trabalhe em sala de aula, leia esse livro e conte essa história para os seus alunos. Para cada aluno que você contar, ele vai repetir para outras pessoas. E assim, aos poucos, a gente vai esclarecendo as pessoas ao nosso redor para que elas não se deixem enganar por esse tipo de atrocidade. Hoje era isso que eu tinha para conversar com vocês. Aproveitem aí os dois últimos dias de promoção da minha livraria e até o próximo vídeo.